gravar um vídeo aqui de um boné da Ferrari. É um boné da Ferrari na cor branco, branco com vermelho aqui na aba. Somente aqui na aba que é vermelho, tá? Todo boné branco na frente, na lateral, atrás, todo na cor branca, como vocês podem ver. E tem um adesivo aqui da Ferrari aqui na etiqueta, uma etiqueta não, adesivo, aqui na aba. Você pode tirar, né? Pode tirar, não fica marca de cola, se destaca, joga fora, certo? É só esse adesivo que tem aqui. O símbolo da Ferrari fica na frente aqui, ó, de borracha maciça, siliconada. E esse boné é um boné aba normal curva. Aba normal curva, né? Bem curva. É boné esporte, né? Boné esporte da Ferrari. E como eu disse, é um boné todo na cor branca. Como vocês podem ver, na parte lateral, trás, cima. E tem somente um bordado aqui, ó. Só esse bordado aqui na parte de trás, escrito Ferrari na cor preta. Ferrari em alto relevo, né? Bordado em alto relevo. E como vocês podem ver, o fecho de regulagem é de velcro. Fecho de regulagem de velcro. Aí você poderá ajustar aqui. Então é um boné de adulto, né? Tamanho único. Para adultos, né? Você pode ajustar aqui o tamanho. Que aí serve qualquer tamanho de cabeça, na largura, na circunferência. Aqui dentro tem um plástico, uma armação. Que depois você tira e joga fora essa armação. Os fabricantes costumam colocar. E dentro aqui tem duas etiquetas. Um aqui da Puma, escrito Puma, e outro, e alguns detalhes aqui, ó. O tamanho, que é tamanho único, vem marcando aqui. Todas as informações em inglês, vem tudo escrito em inglês. E essa outra etiqueta vem escrito em português. Na nossa língua vem escrito tamanho único, porque tem o fecho de regulagem, né, para ajustar. Produzido no Brasil, Puma Esporte Limitada, lavar a mão. Tá explicando também como lavar a mão em água fria, não limpar a seco, não secar na máquina. 100% poliéster. Tá ok? Então, um boné de excelente qualidade. Aqui embaixo também, como você pode ver, branco, né? Todo branco. Aqui tem uma etiqueta. A etiqueta Ferrari. Então é isso, eu estou gravando esse vídeo aqui, mostrando esse boné aqui da Ferrari para vocês. Para vocês comprar o boné, eu vendo esses bonés, certo? E eu estarei guardando ele, estará reservado para você. Caso você queira, é só você me chamar no WhatsApp. Meu WhatsApp está embaixo na área da descrição. Só me chamar no WhatsApp, está embaixo na área da descrição. E caso você não se inscrever no meu canal, por favor, se inscreva no meu canal, tá ok? E mais um detalhe. Se você queira ou possa ou queira colaborar comigo, eu estou colocando meu Pix e também um link da PayPal para fazer uma doação. Caso vocês queiram doar qualquer quantia para mim, eu ficarei muito agradecido. Está aí embaixo aí o meu Pix. Se você não tiver Pix, pode ser pelo PayPal. Aí tem o link do PayPal onde você poderá fazer uma doação para mim, caso você queira e possa. Ok? Então eu agradeço aí a vocês que estão assistindo meus vídeos, comentando, dando like, se inscrever no meu canal. Valeu, obrigado e fui!